Boa noite, gente! Tudo bem? Mais uma aula hoje. Hoje é a última aula desse curso maravilhoso. Curso de. Não é compotas, é conservas. Eu confundo compotas com conservas. E hoje a gente vai fazer bastante coisa. Gente, isso aqui, olha, tá lotado. Ainda tem mais coisas ali, porque não cabe aqui, tá? Ó, vou falar só assim rapidinho o que que eu vou fazer hoje com vocês aqui, ó. Batatinha em conserva de uma forma muito diferente, tá? Vocês não viram essa forma ainda. Eu vou fazer aqui um petisco com azeitonas. Eu vou temperar essas azeitonas. Para quem gosta de cervejinha, de chopinho, vai ficar sensacional. Vou fazer molho de pimenta, tá? Tanto molho quanto a pimenta em conserva também. E vou fazer cebola em conserva, gente. Muito gostoso. Mas tem todas as técnicas, todas as dicas, tá? Então eu só quero primeiro dar uma boa noite. Boa noite, Yasmin! Boa noite. Boa noite para todo mundo que está aí. Eu só quero passar assim o que você vai aprender hoje. Então não sai daí. Fica até o final, porque no final vem os molhos de pimenta e é sensacional. Eu sou assim, eu tô gostando de mexer com essa coisa de pimenta aqui, hein, gente? Olha, é muito bom, é gostoso mesmo e eu gosto de pimenta também, né? Então todo mundo que tá chegando aí tem que ficar aí, tem que curtir essa live também. Aproveita e já ajuda nós aí, né? E já iniciando também, já pegando também no pé de vocês, como eu fiz na aula passada, né? Na aula passada, gente, olha, você precisa se inscrever para participar do nosso segundo workshop da confeitaria. Hoje eu vou falar bastante sobre isso, porque tá chegando. Dia 8, 9, 10 e 11 de junho já inicia. É uma série de 4 episódios, tá? Então você vai virar um profissional na confeitaria, vai aprender desde como pegar a encomenda, fazer lista de compra, fazer as compras, fazer estoque. Gente, tem tudo. E tem também as aulas, né? Você vai aprender o quê? Rocamboles de uma forma assim, mais em quantidades, né? Vou ensinar você a fazer em quantidades. Tem rocamboles gourmet, gente. Lindo, decorado. Quem não viu ainda, dá uma olhada. Clica aqui embaixo que tem um link. Clica e vai lá dar uma olhada no que você vai aprender e já aproveita e já se inscreve também. Tem bolos da vovó, tem bolos de 1 quilo, aqueles bolinhos decorados para de 1 quilo que muita gente me pede, tá? Então tem outras coisas lá, muita coisa boa. E eu, durante a live aí eu vou falando, hein? Não vou, hoje eu vou pegar no pé de vocês. Vamos começar, Mim? Bora! Bora começar. E eu vou começar com a batatinha em conserva. Tem tanta coisa boa. No início, lá na primeira aula, quem não pegou, assiste lá. Sempre eu deixo aqui embaixo. Ou no final do vídeo, depois eu acabo colocando aqui na lateral as aulas, né? Então, eu ensinei a fazer os temperos secos. E eu vou usar ele hoje. Eu vou usar hoje o chimichurri, tá? Porque ele é para salada, fica muito legal para conservas. Então, ele já tá aqui, já vou usar ele em tudo. E eu tenho, deixa eu já separar, né? Gente, ó, não vou falar quantidade. Aqui embaixo, na descrição do vídeo, tem as quantidades. Porque se eu falar, eu acabo errando, tá? Depois eu falo uma coisa e coloco lá embaixo é outra. Aí confunde tudo, né? Então tá aqui, deixa eu. Eu vou só mostrando que lá, direto lá. E se faltar alguma coisa aqui também. Só já faltou o vinagre, mim. O vinagre, você pega o vinagre pra mim? Não, esse daí não, o branco. Certo? Então é o seguinte, eu já tenho aqui. Batatinha, as batatinhas pequenininhas, olha que bonitinha, já vou mostrar bem de pertinho para você. Eu tentei achar as menores, tá, gente? Tentei achar as menores aí. E aí, ela já tá cozida. Mas olha, é aquele cozido com água e sal. Muito cuidado para ela não desmanchar. Se você desmanchar a sua batata, pode parar, faça o purê com elas e pegue outras. E cozinhe. E tem que ficar de uma forma firminha, não crua. Sempre você vai lá no fogo quando estiver fervendo, é água e sal, tá? E começa a espetar uma faquinha para ver se a faquinha entra. No início a faquinha não vai entrar, ela vai entrar só no comecinho. Depois ela vai entrando. Quando ela chegar até o meio da batata, ela tá pronta. A batata tá pronta. Não deixa cozinhando lá mais tempo. Tira ela, tá aqui, ó, para esfriando, já tá friazinho, né? Beleza. E agora eu tenho bastante coisa aqui. Então eu vou fazer uma infusão, que a gente chama de infusão. Eu vou levar esses temperinhos lá no fogo para poder liberar esse aroma. Vocês não acreditam no que vai acontecer. Quando eu levo os temperos ao fogo, no óleo, sabe?
tudo o que está ali, o sabor de tudo passa para o óleo. E depois eu coloco na batata. Então é diferente da gente já colocar a batata dentro dos potes. Aliás, já vou falar de pote. Colocar dentro dos potes a batata e jogar óleo, vinagre, tempero. É diferente, porque vai liberar todo o sabor na batata, tá? Sobre os potes, eu também já dei uma aula aqui de compotas, doces em compotas. E nessas aulas eu expliquei como esterilizar os potes. Tem uma aula só disso. Então, eu vou também deixar o link para você assistir, se você não assistiu, tá? Assista, porque é muito importante. Ainda mais se você vai fazer a produção dessas conservas para venda. É muito importante que você aprenda como esterilizar os potes. Mas eu já fervi eles em água quente aqui, deixei fervendo, coloquei o pano embaixo, deixei fervendo com água dentro deles por mais ou menos 15 minutos aí, já tá aqui secando. Eles estão de boca para cima porque eu acabei de virar, porque eu já vou usar e secar eles por dentro. Aliás, nem é bom secar, eu tenho um paninho próprio para isso, tá? É deixar secar em temperatura ambiente aqui, tá? Não colocar nada dentro. Então, gente, já acabei de virar eles para cima para que ele volte, que estava de boca para baixo assim, então ele fica um pouquinho úmido. Agora eu viro um pouquinho para cima, não coloque a mão lá dentro e deixa ele aqui rapidinho, ele vai secando, tá? Mas eu só virei para cima porque eu vou usar agora. Senão, ele estaria tudo de boca para baixo para não pegar nenhum bichinho, nada, nem poeira, nem nada. E as tampinhas já estão aqui também esterilizadas, não pode pôr a mão aqui dentro. São potes novos, mas você pode reutilizar. Tá bom? Só fazer a higienização. As tampinhas estão aqui, tá? Já lavei separadamente. Você tem que lavar os potes e depois esterilizar, né? Colocar ele na água quente. As tampas da mesma forma. Lava as tampas e deixa ferver por 5 minutos. Os potes você pode deixar ferver por 15, depois que começou a ferver. E as tampas por 5. Mas assista esse vídeo aí que é bem melhor, tá bom? Ô, Min, vamos lá então. Eu vou começar. Deixa eu já pegar meu temperinho, meu chimichurri. Tá aqui, olha meus temperinhos, já aprendemos na primeira aula. Eu tenho aqui óleo, não comece a trabalhar com azeite. Ah, é gostoso? É maravilhoso, mas é inviável, né, pela quantidade que a gente vai usar aqui. Então fica muito mais caro a sua conserva. Coloca óleo. Ah, mas eu quero óleo de milho. Se você vai fazer para sua casa, você pode usar azeite, óleo de milho, canola, o que você quiser. Mas se você vai fazer para vender, gente, faça com óleo mesmo, óleo de soja, tá bom? Senão vai ficar muito caro esse negócio aí. Então agora eu vou aqui na panela, eu tenho aqui uma wok, uma frigideira, tá gente? Uma frigideira funda, chama-se wok, tá? E eu vou usar ela porque ela é bem funda, ela vai caber todas essas batatas aqui. Vamos aqui, Min, direto? E eu já vou colocando então os temperinhos lá e já vou falando, tá? Gente, essa panela ela fica assim mesmo porque ela é funda, tá? Bom, eu vou ligar aqui. Já vou colocando aqui, então, o óleo. Eu tenho mais ou menos uma xícara de óleo, mas olha aí na descrição, tá, gente? Deixa aquecer um pouquinho. Depois do óleo, eu já venho com já tenho cebola. Aqui eu vou colocar primeiro o alho, a minha cebola triturada. Deixa eu só mostrar aqui um pouquinho. Eu vou colocar, dá pra ver aqui, Min? Duas pimenta dedo de moça, tá? E a pimenta, gente, ela já vou falar sobre elas, mas já tem que estar limpinha, lavada, seca. E aqui eu não vou cortar ela, vou deixar ela inteira, só tirar o cabinho. Então aqui a pimenta, dedo de moça, não vai ficar tão ardidinha assim. Vou começar aqui então com o alho. Eu tenho umas cabecinhas de alho, 3 cabecinhas. É pela quantidade de... eu tenho mais ou menos aqui 1,5 kg de batata. Eu vou fazer bastante porque a gente aqui gosta. Tá? É bastante óleo, Léo. É bastante óleo mesmo. Depois ainda vou usar mais ainda. Vamos dar um tempinho para fritar. É muito diferente, tá, gente? Essa maneira de fazer a batata em conserva. Olha, se vocês sentissem o cheirinho do alho que já está aqui, por isso que eu tô fazendo uma infusão. Muito importante fazer essa infusão. Também não precisa fritar, tá? É só para liberar. Ó, começou a subir aqui o alhinho, ó, só liberando o aroma dele, que é maravilhoso. Já vou colocar a cebola. Vamos liberar esse aroma aí, gente. É bastante, porque pensa que eu amo cebola na conserva, né? Ali na batatinha, então. E essa cebola também ficou bem picadinha? Então vamos lá. Gente, essa cebola, eu tenho aqui 2 cebolas, tá? 2 cebolas médias. Ou, se você gostar demais, cebola, pode colocar grande aí, não tem problema não.
Eu triturei ela no triturador, não é liquidificador, tá? É triturador. Então, olha só como ela fica. Não precisa deixar a pasta, não faça isso, tá? Léo, eu quero picar, bem picadinho. Pode picar, fica à vontade aí. Agora, gente, eu vou colocar... Deixa eu pegar uma colherzinha aqui enquanto frita aí. Meu chimichurri, olha isso. Olha, ainda, também já tem cebola. Vou colocar de 2 a 3 colheres, porque eu tenho bastante... Vou colocar 3, olha isso. Que maravilha. Ah, no chimichurri ele já tem orégano, mas eu vou colocar mais um pouquinho, porque o orégano, eu gosto de colocar orégano na mão, dar uma esfregadinha. Não tem uma quantidade tão grande assim. Então, vamos lá. 2 porçãozinhas de orégano, ó. Tá? Cheirinho em mim? Bom, hein? Maravilha! Agora, também já coloco as 2 pimentinhas aqui. Pra ela... Vai junto com a batata. Vai junto com a batata. E eu não vou cortar, não, tá? Vou deixar assim, ó. Ela não vai liberar tanto. Olha que cheiro em mim. Gente, tá pronto aqui, ó. Já liberou o aroma. Eu já vou baixar um pouquinho o fogo. Ainda tem bastante coisa para colocar. Vou já colocar nesse molhinho um pouquinho de sal. Já tem sal na batata, tá, gente? Mas vamos colocar uma porçãozinha aí, sempre na mão, nos dedos, na ponta do dedo. Agora eu vou, tá em fogo baixo, colocar a batata. Cuidado aí, hein, Mim. Olha isso, Mim. Batata cozida. Ô, gente, quando vocês for cozinhar a batata, pega um garfinho, dá umas espetadas nela antes de colocar pra cozinhar. Por quê? Fazendo isso, quando ela ficar em conserva, ela vai absorver todo o sabor do líquido que tá lá também. Porque você imagina esse líquido aqui, ó. Olha, sensacional. Já vou colocar aqui, ó, cheiro verde à vontade. E não precisa ser tão pequenininho, tá? Não precisa ser aquele cheiro verde picadinho, minúsculo. Olha isso, Mim. Fala essa a verdade. Você achou aonde, mãe, desse tamanho? A Yasmin perguntou onde eu achei essa batata. Na feira. Só na feira que eu consegui achar, hein? Não tem. Tem pessoas que não vai conseguir achar tão pequena assim. Pode pegar um pouquinho maior. Não tem problema. Pode cortar no meio? Então, cortar no meio, eu acho que ela fica muito... Se você colocar vinagre na água, ela vai ficar muito azeda, sabe? A própria casca da batata protege ela. Gente, tá pronto. Ó, não precisa ficar fervendo, não. Vou desligar. Tá pronto. Para envasar, tem que deixar resfriar. Deixa aqui, gente, resfriar um pouquinho. Eu não posso envasar ela. Inclusive, eu vou envasar ela num vidro maior. Olha que coisa linda. Eu já tinha esse vidro, tá? Então, eu vou colocar ela aqui. Pode ser maior ainda, porque eu acho que nem vai caber aqui. Tá? Então, deixa ela resfriar um pouquinho. E antes de fazer a outra, que eu vou fazer agora a azeitona temperada, eu vou colocar a cebola, que eu vou fazer a conserva de cebola, para cozinhar um pouquinho, tá? Então, eu já tenho ela aqui limpa, descascadinha. Vou mostrar para vocês o tamanho. É difícil, não é que é difícil, na feira você acha essas cebolas pequenas, tá, gente? Agora, quem não achar essa cebola menor, pequenininha, pode fazer com cebola grande, só que aí vai ter que cortar em 4 e tirar as pétalas. Pode fazer de pétalas de cebola. Do jeitinho que eu vou fazer aqui, você faz com as pétalas de cebola. Como as pétalas, elas são mais fininhas, no caso, eu vou cozinhar ela aqui na água e sal por 5 minutos. Vou pegar uma panela, eu já vou mostrar a cebola, gente. E aí ela tira, ela não fica ácida. Ela tira um pouco da acidez, né? Então ela vai ficar maravilhosa. Faz desse jeitinho aqui, tá? Eu já tenho aqui uma panelinha e água o suficiente para cobrir as cebolas. E vou pôr um pouquinho de sal. Deixar cozinhar por 5 minutos. Então, se você fizer com as pétalas, você vai cozinhar só por 2 minutinhos ou até nem isso. Porque, ó, começou a ferver, você conta no relógio, 1, 2, desliga e escorre, tá? Mas, como ela tá inteirinha aqui assim, bonitinha, pode ficar por 5 minutos. Como essa ainda é grandinha, pode ficar até um pouquinho mais. Mas eu vou deixar 5 minutos, já é o suficiente. Ô, Mim, tudo bem aqui? Eu só vou colocar, depois eu mostro ela, né? Porque aqui eu tenho umas, assim, tem umas até menorzinha, tem uma menor ainda. Então, vai procurando aí. Eu tenho aqui, na descrição do vídeo, a quantidade. Eu vou colocar a cebola e uma quantidade de água que cobre ela aqui. Que eu já era pra ter colocado pra cozinhar. E uma pitadinha de sal.
tá? Deixa ela ali. Quando eu for temperar, vocês vão ver bem de pertinho pra gente não ficar correndo pra lá e pra cá. Vamos deixar ferver. Vou colocar ferver lá do outro lado, que é mais rápido, tá? Eu nem sei se tá pegando aqui. Não, né? Mas deixa lá. Ó, quando ela ferver, eu vou contar 5 minutos, tá? Deixa eu pegar um paninho aqui que eu derrubei e foi água ali. Ok, gente? Então, vai fazer cebola, já faça isso. Limpa bem ela, lava bonitinho e já tira a primeira casquinha dela, a primeira pétala, né? Coloca para ferver. Começou a ferver, conta 5 minutinhos, escorre e deixa resfriar. Né? No caso, a gente já vai temperar ela, pode até deixar temperada e depois deixa resfriando antes de envasar, tá bom? Vamos então, aqui não terminei a batata ainda, gente. Na batata falta o vinagre, o óleo, falta envasar ainda. Vou fazer então a azeitona, Mi. Pessoal, tá gostando das aulas aí? Se estiver gostando aí, né, já começa a curtir, compartilhar e já começa a falar assim se você tá gostando. Fala eu aqui se você tá gostando, gente, porque... as aulas são sensacionais, eu tô passando todas as dicas que eu posso aqui pra vocês, tá? É muito gostoso, muito bom, você vai amar mesmo de fazer tudo isso daí em casa. Faça molho de pimenta, conserva, faz os outros temperinhos que a gente já fez, que tá fazendo um sucesso, né? Bom, o que que eu quero fazer com essas azeitoninhas? Aquelas pessoas que gostam de comer uma tábua de frios, às vezes decorar, né, Mim? Uma tábua de frios... e não quer colocar uma simples azeitona ali, quer colocar uma azeitona com sabor, né? Então, você, para quem gosta de tomar uma cervejinha, quem gosta de tomar um chopinho em casa, fica à vontade, gente, faz, é muito fácil. Você vai precisar de azeitona verde e azeitonas pretas. Então, eu tenho no total aqui, geral aqui, 300 gramas, tanto de azeitona verde quanto as azeitonas pretas aí, tá? Eu tenho aqui óleo... tem uma coisa muito interessante que eu vou passar pra vocês. Eu tenho um pouquinho de vinagre. Na descrição do vídeo tá tudo, tá? Então tá tudo aí. Um pouquinho de sal. Uma pitadinha de pimenta calabresa, porque não pode faltar, né? E eu tenho também, além do chimichurri, que tá aqui, eu vou colocar ele em tudo. Tem até que pegar mais, que o meu rio já tá acabando. Eu vou colocar, gente, erva doce. Ai, Léo, eu não gosto. Tira, mas você não faz ideia, gente, dá um toque assim, ó, uma coisa tão diferente, coloca, vai, tem gente que é tão apavorado, ai, eu não gosto, ninguém mais vai gostar, não é assim não, esse eu tenho que mostrar de pertinho, tá, Mim? Inclusive eu vou pegar uma vasilha maior, pra ficar mais fácil pra misturar, porque eu tenho que misturar, tá? E aqui eu vou colocar as azeitonas. Gente, já pode escorrer a azeitona. Tem só caiu um pouquinho de caldinho ali, não tem problema não, tá? Deixa eu pegar uma colher. Mistura as azeitonas aqui. Ah, o detalhe, pode ser também com caroço, mas o meu tá sem caroço, tá? Tá sem caroço. Eu acho que é melhor, mas pode ser com caroço. Eu tô colocando sem caroço porque fica muito mais fácil. Gente, aqui é fácil. Ó, se precisar de sal, bem pouquinho, ó, na ponta dos dedos, porque depois vai óleo... tá? Pitadinha de sal, tudo pitado, ó, pitadinha de pimenta calabresa, quem gosta, olha, pitadinha, tá? E eu vou colocar aqui a pitadinha já nos dedos, já esfregando também, que se você esfregar ela é melhor, a erva doce. Ó, dá umas esfregadinhas nela aqui e coloca. Tem como ficar ruim? Não tem. Vamos colocar, olha lá, o nosso chimichurri, gente, olha. Que delícia, ele vai no óleo, né, ele vai pegar o sabor, porque aí ele vai hidratar, ó, pode colocar 2 colherzinhas, tá? Agora, quer colocar azeite? Coloca, mas eu falo pra vocês, se você colocar o óleo, você vai fazer um azeite caseiro, depois você, vou dar uma dica pra você utilizar, porque vai mais óleo, tá? Só tô colocando aqui só pra pegar temperinho. Então, você tem azeite caseiro, tá? Olha isso. Eu vou colocar uma pitadinha de cheiro verde. Por quê? Pra ela ficar com essa coisa bonita aqui, ó. Show de... aliás, cheiro verde pode ir até mais. Faz favor, né? Eu amo cheiro verde. Gente, olha isso. Que delícia. Bom, já vou envasar ela. Se quiser colocar mais temperinho... ah, faltou o vinagre, tá? Aqui, ó. Um pouquinho de vinagre. É pouquinho. O vinagre é mais pra dar aquela acidez gostosa...
né? Como se fosse uma saladinha. Vinagre branco, mas pode ser outro também. Pode ser o vinagre de vinho tinto. Pode ser vinagre de maçã, vinagre do que vocês quiserem aí, tá, gente? Ó, vinagre de arroz. Ó, que linda. Vamos colocar no vidro? Deixa eu já pegar aqui um vidrinho. Ó, eu acho que tem que ser no grande, né, Mi? Vamos colocar no vidro grande. Gente, já tá esterilizado esse vidro. Então, vamos lá, tá? Tá. Pode colocar aí. Eu vou envasando. Tá show de bola, pode? Pode. Ó, então vamos lá. Você pode colocar aqui também, sabe o quê? Um dentinho de alho descascado. Uma pimentinha. Apesar que tem pimenta calabresa, né? Mas eu digo a pimenta inteira, tá? Olha só. Não tem como ficar ruim, gente. Nossa, eu vou colocar tudo. A única... Ó, essa aqui é cheiro verde. A única conserva que você já pode fazer e comer é essa aqui. Por quê? Porque ela já tem sabor, né? Já tem. A outra, já vou falar já já, mas a outra precisa esperar. Essa aqui não. Você faz e você já pode colocar pra comer já. É que eu vou colocar no vidro. Dá pra empurrar, né? Pera aí, vamos lá. Não pode ter espaço vazio, tá, gente? Vamos. Deixa eu ver. Uhum. Então, vou, ó, com a colher, não coloque a mão. Eu estou empurrando. E vai dar certinho, ó. 300 gramas. Fala 300 gramas que tem gente que vai me bater. E empurra. Eu vou colocar tudo, né? Senão a Yasmin vai querer comer esse resto. Gente, deixa eu colocar tudo. Acabou, ó. Acabou, deu certinho. Agora aqui é o seguinte. Tem que completar com óleo, tá? Então, eu já vou pegar o óleo direto da fonte aqui, ó. Direto da fonte. Léo do céu, você vai colocar óleo na azeitona? Eu falei pra vocês. Quer colocar azeite? Vai fazer pra você aí em casa? Coloca. Mas vai fazer para vender? Coloca o óleo, deixa na conserva por pelo menos aí 5 dias e esse óleo vai virar um azeite caseiro. Depois você utiliza o óleo para temperar sua salada, né? Tempera sua salada com esse óleo que você vai ver. Ó, aqui não pode ficar assim, tem que encher. Que, Mi? Promoção gratuita da Lisa. É, promoção gratuita aqui, ó. Enche tudo até aqui em cima. Né? Não pode ficar com espaço vazio, tá? Se ficar sobrando aqui, apesar que isso aqui não vai durar nada. Hoje a gente já come, né, Mi? Mas teria que tirar essa daqui, ó. Deixa eu tirar ela. E tirar essa daqui, tá bom? Porque ele tem que ficar dentro do óleo. Agora eu vou fechar. Fecha. E já tá tudo esterilizado, gente. Fecha bem. Bem fechadão. Aí, olha isso. Dá uma olhada. Lindo, né? E agora, vamos fazer um pouquinho, deixar ela um pouquinho assim, pra poder descer tudo aqui, né? Olha só. Então, você pode deixar ela descansando, ó, pra ela poder entrar em todos os buraquinhos, tá? Pode deixar assim por 1 hora, e ela vai penetrar tudo aqui, fechar bem. E aqui, ok? Bom, esse aqui é a única conserva que você já pode fazer e comer. O resto, eu já vou falar. As conservas, gente, tem que ficar pelo menos 1 semana, né? Dentro do pote, sem abrir. Tá bom? Daqui a pouco eu falo sobre validade. Mas senão, não é conserva e não tem sabor de conserva. Mas a única que você pode já fazer e já comer é essa daqui. Que linda, hein, Mi? Eu caprichei, eu enchi de azeitona. Gente, não precisa encher tanto assim não, tá? Pode pôr um pouquinho menos, mas eu de azeitona, né? Mas eu enchi porque aperitivo aqui em casa é forte, hein, Mi? Aqui a gente tem que comer, né? E a própria pimentinha tem que fazer a vez dela. Então dá um tempinho, né? Dá um tempinho, deixa isso aqui 1 semana. Esse óleo que você colocou aqui, ele vai virar um azeite caseiro, porque o sabor da azeitona vai passar pro óleo. Use esse óleo depois para fazer temperar sua salada com o próprio... Já tem chimichurri aqui, ó. É só misturar vinagre e jogar na salada, fazer um molhinho. Geladeira se você abrir, tá bom? Se você não abrir, ela fica aqui tranquilamente aqui, ó, 3 meses, certo? Abriu geladeira, hein, gente? 15 dias. Ou um dia. Enquanto durar, Ou enquanto durar, né?
Vamos para a batata? Mi, a batata já está pronta, já deu. É, depois você escorre ela para mim, tá? Já tira dali, escorre. Então, A batata enquanto. Ah, desculpa, gente, a cebola. Desliguei a cebola, cozinhou por 5 minutinhos, já tem que tirar ela dali para ela ir resfriando. O que eu vou fazer agora é envasar essa belezura aqui. Agora sim, a batata. Que linda! Vamos lá, meu. Ó, vou pegar o meu vidrinho. E outra coisa, não vai caber tudo aqui, tá? Eu vou colocar nos outros vidros, mas o certo era fazer um vidro grande, né, Mi? Eu até tenho um grande, eu vou ver depois se eu acho. Mas eu vou colocar aqui para o pessoal ver. E eu preciso de uma colher maior. Você pega para mim, tá? Então, nossa, que cheiro bom. Vamos lá, vamos pegar aqui. Você pega a colher maior para mim, porque agora eu vou colocar neste vidro. O vídeo está esterilizado. Lembra, eu já fiz aqui no canal um vídeo explicando sobre como esterilizar potes. Foi nos doces de compotas, gente. Então, lá eu falei sobre tudo isso, tá? Então, não deixe de assistir, certo? Pegar uma colher grande aqui, tirar essa, começar, né, Mi? Vamos lá. Olha, gente, se vocês pudessem sentir o cheiro disso, tá maravilhoso. Então, vamos lá. Eu vou fazer um pouquinho de bagunça, mas em casa vocês não façam bagunça, tá? Olha a pimentinha que vai indo aí. Olha esse colorido. Olha isso, ó. Né? Lindo. E vou colocar tudo. Eu acho que vai caber, viu, Mi? Se não couber, a gente come o resto que sobrou. Gente, ó, conserva de batata, quanto mais tempo ficar aqui, melhor. Então, no mínimo, uma semana para pegar esse sabor aí, tá? Aí depois, a validade dela aí é 15 dias. Depois de aberto na geladeira, tá? E mesmo fechadinho também, não precisa deixar passar muito tempo, não. 15 dias aí, tá bom. Se só tentar colocar, tem muito lugarzinho aí aberto? Não. Tem um pouco. Ó, eu vou. Ainda vai sobrar assim, sabe? Eu vou colocar. É, deixa eu só acertar aqui desse lado. Pra entrar aqui, né? Eu vou colocar em outro vidro. Não coloque a mão dentro, gente, ó. Vou encher até aqui. Primeiro, agora, eu vou colocar vinagre. Vou deixar assim, tá, Mim? A outra pimentinha aqui, ó. Vamos lá, deixa eu enfiar ela aqui. Deixa eu ver se eu consigo colocar a pimentinha. Se ela não for, eu tiro ela. Acho que não, né? Vai, né? Foi? Vamos ver aqui. Ó, vamos começar? Então, eu vou colocar aqui o vinagre, tá? Na descrição do vídeo tem a quantidade. Espalha ele aí, ó. Vinagre tem que ter, tá, gente? Vou colocar um pouco de água. A água também tá aí na descrição do vídeo. Quem quiser só fazer com vinagre e óleo, pode fazer. Mas eu costumo colocar um pouquinho de água porque eu gosto. Não fica tão azedo assim, né? E agora eu vou completar com óleo, tá? Léo, eu não quero fazer com água. Posso fazer só com vinagre e óleo? Pode, gente. Por favor, pode fazer. Eu tô aqui completando, ó. E já vou mexer ela já já. Primeiro eu vou, no caso aqui, ó, eu preciso fechar até em cima. Eu sei que isso aqui não vai durar nada, né, Mim? Vamos lá. Vamos lá. Fecha bem. E agora eu vou virar, ó, né? Várias vezes. Tá. Gente, ó, vai fazendo assim para que misture o vinagre, o óleo. Tem outra coisa, hein? Nós colocamos pitadinha de sal. Na batata, ela foi cozida com água e sal, tá? Então, quero mais sal, Léo. Coloca antes aqui no fogo ali, ó. Vocês colocam água e sal e pronto. Olha isso. Maravilha? Que delícia. Deixa eu pegar aqui para você ver. Ah, cadê? Ah, tá aqui. Já fizemos duas conservas, gente. Olha aqui. Lindo, né? Batata tem que ficar no mínimo 5 dias na geladeira aí para você poder comer, tá bom? Não precisa ficar na geladeira se ela não tiver aberta. Se estiver fechada, pode ficar fora. E aqui a nossa conserva de azeitona. Já temos duas aí, tá? E agora vou fazer a cebola. Vamos lá, Mim? Duas prontas. Então, deixa eu, esse aqui depois eu coloco lá. Vou tirar já daqui.
colocar aqui do ladinho, porque agora a gente vai para a cebola. Bom, gente, já tá pronta. Já escorreu, Mi? Aqui. É bom, já tá aqui, está morninha, mas vou temperar ela. Depois, antes, a gente pode até envasar ela quente, não tem problema, só não pode tampar. Aí tem que esperar resfriar antes de tampar, tá? Tenho aqui a cebola, já vou pegar todos os outros ingredientes aqui. E eu já vou falando pra vocês, chimichurri meu aqui tá em todos, né? Porque é um temperinho maravilhoso, né? Muito bom. Vinagre de vinho tinto dessa vez, porque a cebola é branca. Se você colocar um vinagre de vinho tinto, vai ficar sensacional. E água. Bom, já cozinhei a cebola. Agora, ô Mi, não pega isso aqui pra mim? Põe pra lá. Porque eu vou precisar desse ladinho aí. Ó. Gente, cebola já está pré-cozidinha, né? Precisava tirar essa água daqui, ó. Sabe? É que eu preciso da vasilha. A vasilhinha. Bom, na descrição do vídeo tem todos os a quantidade dos ingredientes. Em uma vasilha aqui, eu já vou colocar tudo e levar para fazer uma infusão. Então, o que é uma infusão? Ferveu, desliga. Nem deixa ferver, aqueceu, desliga, tá? Não é para ficar fervendo, não. Eu tenho aqui o vinagre de vinho tinto, tá? Tudo aí embaixo na descrição do vídeo. A água tá toda aqui. Pimenta em grãos, gente, coloca pimenta em grãos, tá? Um pouquinho de pimenta em grãos e dois cravinhos. É cravinho mesmo, dois, tá? Dois cravinhos, tá aqui. Depois, vocês vão ver que é muito fácil. Duas folhinhas de louro e dois dentes de alho, alho descascadinho. Não é pra... pode ser em lâmina também, tá? Mas eu vou colocar eles aqui assim. Eu vou colocar umas duas colheres, vou colocar uma colher dessa vez, porque tem bastante, de chimichurri. Certo? É o meu chimichurri que nós fizemos aqui, gente. Certo? Então, coloque. E deixa eu pegar... não, ali já acabou minha colherzinha. Essa colher aqui é tão grande. Um pouquinho, que seria uma colher de chá, vamos dizer assim, de sal. Tá? Tá aqui. Pronto. Eu vou levar isso aqui para ferver, para fazer uma infusão. Tá? Deixa aqui aquecendo. Enquanto isso, eu vou envasar essa cebola. Viu que prático? Fácil de fazer, tá? Pode colocar uma pimentinha também. Então, vamos utilizar pimenta sim, porque... ali é pra aquecer. Aqueceu, eu já desligo, certo? Deixa eu só passar um paninho. Eu já vou começar a envasar aqui, né? Pegar aqui, então. Vou fazer duas, né? Porque o negócio aqui vai render. Depois, essa quantidade aqui, gente, de líquido, talvez dá só pra um vidro, né? Mas aí depois faz de novo, porque a quantidade de cebola aqui é grande. Que eu comprei, né? Mas eu vou deixar uma quantidade aí. Se vocês colocarem... ah, Léo, eu coloquei a cebola no pote e a quantidade de líquido não deu. Olha, faz, dobra. Pode dobrar a quantidade de líquido só, tá? Não tem problema, não. Eu vou colocar as cebolas, tá, Mi? Olha, olha o tamanho das cebolinhas, gente, ó. Tá cozidinha, ficou 5 minutos lá, né? Cozinhando. E agora a gente vai preenchendo, tá? Ó, eu tô de luva, hein, gente? Acabei de colocar luva, então toma cuidado pra não ficar colocando luvas, né? E ficar trabalhando com luva em outras coisas, né? Ô, Mi, aqui, não, aqui eu consigo empurrar ela um pouquinho. Ó como ela tá quente, tá vendo? Então tem que fazer, deixar ela resfriar. Eu vou colocar nesse aqui. Se o caldo não der, né? Se o molho não der, a gente faz outro depois e deixa, tá? Porque a quantidade de cebola que eu fiz, acho que vai dar pros dois, ó, certinho. Não, não tem problema. A cebola, ela fica buraco mesmo. Eu vou preencher com a infusão ali, tá? Porque a cebola não tem como. Aqui, ela não preencheu. Eu posso cortar ela se quiser, né? Depois você pega uma faquinha pra mim. Vou colocar, já tô desligando a infusão, gente, já ferveu, já aqueceu, vou mostrar pra vocês aqui, já tá saindo fumacinha, deixa eu cortar essa daqui, peraí. Só sobrou uma, vou cortar ela e coloco aqui assim, ó, assim, cortadinha, tá? E agora vem a infusão. Já coloquei lá, já aqueceu, já desliguei, certo? Então, vamos lá, ó.
Podia colocar uma pimentinha, mim. Ficar bonita. Né? Tudo você pode colocar pimenta, gente. Ainda mais essa pimenta dedo de moça. Fica muito bonita. Eu vou tirar aqui, ó, a folhinha de louro, pode colocar também. Vou colocar tudo aqui. Vai preenchendo. Tem que completar. Vou colocar aqui uma folhinha de louro. Como eu estou com a luva, eu posso colocar aqui assim. Continua preenchendo. Vou colocar também um alinho, né? O alho você pode dividir. Ó. Coloca ele lá. O alho dá um sabor maravilhoso. E aqui o vinagre de vinho tinto, ele vai dar uma corzinha diferente. Vem até em cima, ó. Tá? Vou colocar o outro aqui. Vamos ver se eu consigo. Vou colocar o alho. Folhinha de louro também. Já pode colocar. Se quiser tirar, tira. Mas eu gosto de colocar folhinha de louro. Aqui, ó. Né? O alinho vou colocar aí desse lado pra ele entrar. Nossa, deu pros dois, mim, ó. Se quiser colocar mais temperinho, gente, pode colocar. Olha lá. Deu certinho. Então, deu pra fazer os dois aí. Agora, deixa eu pegar, porque os meus temperinhos estão aqui. As pimentinhas, pimentinha em grão, tem que colocar, tá? Não deixa as pimentas aqui sobrando, não. Que sobre aqui só caldinho, mas coloca as pimentinhas aí. Eu vou virar ela um pouquinho, deixa eu fazer isso aqui, ó. Pra entrar, né? Pra tirar as bolhas. Tá bem quente, então não posso fechar agora, tá, gente? As pimentinhas estão escorrendo, mim, tá dando pra ver aí? Ó lá. Né? Ok. Não vou fechar agora. Certo? Ficou lindo, né? Vou deixar um pouquinho aqui, daqui a pouco eu fecho, tá bom? Vou deixar aqui do ladinho. Tem que resfriar, tá, gente? Não tampa, não. Vamos começar com as pimentas, Min? Vou falar um pouquinho sobre pimenta. Explicar um pouco, né, gente? Porque eu tenho certeza que tem pessoas aí que entendem muito mais de pimenta do que eu, tá? Eu entendo, assim, bem superficial. Eu vou fazer um molhinho de pimenta e pimenta em conserva. Mas tem gente aí que é especialista em pimenta, tá? Comenta aí se não tem gente aí. Fala se você é especialista em pimenta. Eu não sou, não. Gosto de pimenta, né? Vou falar um pouquinho. E vamos lá falar um pouquinho sobre as pimentas e como fazer a higienização delas, né? Que eu vou explicar pra vocês, pra poder fazer as conservas, ok? Não vou ficar entrando em detalhes aqui, não, certo? E vem aqui a nossa pimenta malagueta, gente, que delícia! Olha isso aqui, pra quem gosta, né, de pimenta bem ardida. Então eu tenho aqui malagueta, que é uma pimenta bem ardida. Tem a biquinho, que é uma pimenta mais pra dar sabor, né? Tem a bodinha aqui, ó. Pimenta de bode ou bodinha, tá? Tem as de cheiro, tem várias pimentinhas de cheiro aqui. Olha essa daqui. Não me pergunta nome, porque eu não vou conseguir falar nomes pra vocês. Eu sei o que é pimenta de cheiro, o que é pimenta pra dar sabor. Eu tenho a dedo de moça, olha que linda. Bom, deixa eu falar aqui sobre como fazer a higienização das pimentas. Primeiro, gente, lavar as pimentas bem, secar ela, tá? Coloca em cima de um pano, em cima de um papel toalha, deixa bem sequinho. E vai simplesmente tirar o cabinho dela, certo? Todas elas têm que tirar o cabinho, mas não precisa cortar ela aqui, tá? Se você quer fazer a conserva de pimenta inteira, então é bom que não entre aqui o líquido aqui dentro para não mofar rápido, tá bom? O seu molho, a sua conserva. Então deixa ela bem fechadinha. Todas elas têm que estar sempre higienizadas, limpinhas e tirar o cabinho. Principalmente a malagueta, que dá um trabalho danado para tirar cabinho, porque é o tamanho disso aqui, né? Sempre com luva, para não se queimar aí, tá? Utilize luvas. Todas elas lavadas e secas, ok? Agora aqui eu vou fazer um molho de um mix de pimenta. Se quiser, pode fazer de uma pimenta só, não tem problema nenhum. Eu vou fazer um mix. E lembrando que as pimentas você encontrou na feira. Né? Ah, é. Comprei pimenta na feira, hein, gente? Na feira, tá? Lá tem um lugar onde só vende pimenta. Aqui é a gosto. Então, eu vou colocar um pouquinho da malagueta.
Coloca a quantidade que você quiser, gente, ó, biquinho, mais ou menos 150 gramas aí, vou misturar as minhas pimentas, tá? Léo, eu quero fazer de um tipo só, pode fazer, desse jeito que eu tô explicando aqui pra vocês, tá? Pode fazer, não tem problema. Inclusive, esta grande, se vocês quiserem cortar em rodelas, pode também. Tem conserva só de pimentas assim, pimentas cortadas em rodelas. Eu vou fazer também aqui, vai ficar gostoso. Ó, pimenta. Então, uma média aí de 150 gramas. Capricha. O que você quiser, o que você achar que é bom, que é gostoso, coloca. Porque o que eu vou ensinar é a técnica de como fazer a conserva, gente. Então, as pimentas, você vai escolher qual você quer aí, certo? Então, aqui eu já escolhi as minhas pimentinhas. Estão ótimas. Deixa eu pegar umas menores aqui. E um pouquinho mais de malagueta. Depois eu vou fazer uma. Eu, pra mim, aqui eu vou fazer uma só de malagueta. E vou deixar umas pra fazer molho também. Então, já tá aqui separado. Gente, o processo que eu vou fazer com esse mix de pimenta, você faz com as pimentas que você quiser. Só essa aqui, malagueta, só de bodinha, só de a biquinho, tá bom? Mas o processo é o mesmo. É que eu quero fazer um mix, ok? Deixa lá. Olha só o que, que eu vou fazer. Então, eu vou pegar aqui uma panela, uma frigideira, o que quer que seja. Vou colocar o óleo, tá? Vamos colocar lá, né, Mi? Vamos lá? Porque é o seguinte, antes de eu colocar lá, deixa eu só explicar. Deixa eu tirar isso daqui, senão eu vou acabar... Já tampo aquela cebola. Eu preciso fazer uma infusão também. Então, eu vou pegar todo o aroma da cebola, dos temperos e jogar para o óleo. Então, ela vai... começar a eliminar não, né? Aromatizar mais ainda o óleo que vai ficar dentro da pimenta. Se eu colocar só a pimenta normal assim, ela não vai deixar aquele óleo aromatizado. Então, vamos fazer isso pegar sabor, né? Vamos fazer um sabor bem diferente. E vai dar uma... vai conservar um pouco mais a pimenta também. Então, eu preciso... Eu sei que vocês vão falar assim, a Léo tá fazendo tudo diferente do que as pessoas fazem. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês. O óleo é um agente condutor, então a pimenta, ela dilui melhor o seu sabor no óleo, tá? E se você quiser, eu só vou fazer com óleo a minha conserva. Porque quando você vai utilizar, né, o olhinho lá, então você come a sua pimenta, ela não vai ficar, vamos supor, se você exagerou na sua pimenta, comi pimenta demais, Léo, tá ardendo demais. Isso significa que talvez a sua pimenta não tenha uma quantidade certa de óleo, tá? Posso estar falando besteira? Posso estar falando besteira. Mas é verdade. Se você fizer uma pimenta com água, vinagre, a água e o vinagre, ela gruda na sua boca. E se tiver uma pimenta muito picante, não, você nem pode beber água. Se tiver ardendo a sua boca, você não pode beber água. Porque a água vai arder mais ainda a sua boca. Tem gente que faz isso. Tá ardendo demais. Vai lá e bebe água. Não. Se a sua boca tá ardendo demais, porque você comeu pimenta demais, você precisa colocar uma colher que seja de óleo na sua boca. Ele precisa lubrificar a sua boca e ele vai pegar todo aquele ardor que tá lá, porque ele é um agente condutor, vai ficar para ele, aí você engole. E vai ficar mais suave na sua boca. Se você fizer com água, é diferente. A água, ela não é um agente condutor, tá bom? Então, eu vou fazer com óleo mesmo. Então, eu tenho aqui já o meu óleo, vou aquecer ele. E eu tenho alguns temperinhos que eu já vou passando ali pra vocês, tá? Alho, o meu alho aqui no caso é alho descascado inteiro. Eu tenho uma folhinha de louro, que eu já vou colocar aqui. E vamos tudo pra lá. Eu tenho também alecrim fresco, já lavado e seco. Não pode ter umidade, tá? E vamos lá fazer então essa infusão. Vou ligar aqui, tá? E olha só o que, que eu vou fazer, gente, ó. O óleo já está aqui. Na descrição do vídeo tem a quantidade. Vai cebola também? Vai, não. Aí eu vou tirar essa luva, gente, porque eu vou mexer com fogo agora, né? Então, vem aqui, ó, o nosso louro. Os dentinhos de alho. Vou colocar 4 dentinhos. Se for grande, pode colocar 3. E as pimentinhas. Então, ó, coloca aqui. E ele vai ficar aqui só até liberar esse aroma, uns 10 minutinhos, a gente vai mexendo. Olha que coisa linda, né, Min? Lindo. Só de aquecer, todas as pimentas estão higienizadas, lavadas, sequinha, tá? Ó, vou mexer aqui, o óleo vai aquecer,
vai pegar o sabor da pimenta, né? Vai fazer com que a pimenta também fique mais saborosa. Olha que cor linda. Pode até colocar mais óleo se quiser, tá? Ó, porque esse óleo eu vou usar mesmo, né? Então, vamos até colocar um pouquinho mais. Deixa eu pegar aqui, gente. Ó, porque eu vou usar, né? Minha garganta tá pegando. Olha isso. Deixa aqui, opa, deixa aqui. É uns 10 minutinhos, enquanto eu vou fazer o molho. Certo, Mim? Porque de vez em quando eu tenho que mexer aqui, porque ele vai dar uma fritadinha também no alho. E olha que coisa linda, que dica sensacional. Se quiser uma, essa pimenta, ela é grande, ó, mas ela é grande mesmo. Eu vou deixar ela assim mesmo, tá? Vai ficar linda, gente, vai ficar linda. Depois vai cortando os pedacinhos e vai usando. Nossa, ai, gente, olha, sério. Que cheirinho de pimenta. Aonde que você vai envasar uma pimenta e você vai sentir um cheiro desse? Isso aqui é uma técnica, é um pulo do gato. Anota isso daí. Tem que deixar em infusão. Isso aqui é infusão de pimentas, tá bom? Então, eu já vou deixar meu prato aqui. Porque agora a gente vai fazer um molho de pimenta. Esse molho é sensacional. Gente, é, a Yasmin adora. Nossa, eu respirei fundo agora. Você não sabe o que, que eu senti. Ardeu minha garganta. Acho que eu nem comi pimenta. Eu fiz assim, desceu na garganta. Tá ardendo minha garganta. É porque a gente tá trabalhando pimenta aqui, né, gente? Ó, luva na mão quando você vai pegar na pimenta, tá? Ó, gente, deixa eu falar uma coisa. Quem aí já se inscreveu para participar do segundo workshop da confeitaria? Por favor, gente, aqui embaixo, na descrição do vídeo, tem o link. Vai lá, se inscreve. Você precisa se inscrever para participar. É importante se inscrever porque você vai receber os links das aulas, que só vai ficar 24 horas no ar, tá bom? E para você assistir, você tem que estar junto com a gente aqui. Na, abriu a aula, você tem que estar junto, tá? E você vai receber também seu material complementar. E não adianta, às vezes, só por e-mail. Tem um monte de coisa lá. Tem o WhatsApp, né, Mim? Tem um grupo de WhatsApp para quem vai participar. Tem Telegram, tem... Tem Facebook, gente, se inscreve lá, se inscreve. É muito importante que você faça isso, tá bom? E eu vou falar até o final da aula. Essa aula tá incrível hoje. Vou fazer um molho de pimenta e eu vou precisar do meu liquidificador, né? Tá ali, né, Mim? Você pega pra mim o liquidificador vermelho, hein? Aqui embaixo, na descrição do vídeo. Ui, deixa eu baixar aqui, porque ela tá pulando. A pimenta tá pulando. É só um pouquinho, gente. Olha o aroma. Você tá sentindo, Mi? O aroma dessa pimenta tá maravilhoso. Eu vou baixar, deixar bem baixinho. E agora, meu liquidificador dos temperos tá aqui. O molho. Este molho, se você vai fazer para venda, você pode fazer com tomate. Não tem problema. Você só precisa tirar a semente do tomate, tá bom? Se você bater com a semente depois, aí é complicado, porque a semente corre o risco de azedar. Então, tira toda aquela sementinha. Se você conseguir tirar também a casquinha, beleza. Se não, como depois vai ser triturado, não tem problema. Mas o importante é que você tire a semente. Ou você pode fazer com o próprio molho de tomate mesmo, que você compra, gente, tá? Não tem problema. O importante é que você faça do jeito que eu vou explicar aqui agora. E eu já vou colocando na panela e explicando pra vocês. Só que dessa vez a gente vai mostrar bem de pertinho, né, Mi? Enquanto essa... Eu vou tirar aqui, ó. Colocar... Aqui já desliguei o fogo da pimenta. Não precisa ficar um tempão aqui, ó. Ela começou a pular. Olha o aroma disso, gente. Tá bom. Deixa ela esfriar pra poder envasar. Daqui a pouco a gente envasa ela, tá, Mi? Mi, depois tem que tirar tudo aquilo ali. Bom, o negócio é o seguinte, eu tenho aqui para um molho de pimenta, eu vou fazer com pimenta dedo de moça, tá aqui cortada em rodelas, vocês vão ver lá a hora que eu for levar lá, tá? Eu tenho folhinha de louro, tá aqui, folhinha de louro e alho, que a gente vai fritar, cebola, que não pode faltar, pelo menos uma cebola, que tem exagerado, mas eu não vou colocar tudo isso, tá? Sal, para fazer, né, fazer uma correção, pitada de pimenta malagueta já seca. Tá? Se quiser, pode pegar da outra ali, não tem problema nenhum não, coloca aqui, tá? Isso aí é a gosto. Óleo, vinagre, e aí eu tô utilizando molho de pimenta, molho de tomate. Ah, Léo, eu quero tomate mesmo, então você vai pegar aí uns 5 tomates, tá, grandes, corta, tira a parte de dentro dele,
pica bem picadinho e aí a gente vai colocar no lugar do molho, tá bom? Mas se você vai fazer para vender, pode ser molho mesmo. E depois... Ah, esse aqui é do... Então vamos lá pro fogo, né, Mi? É isso aqui, vamos fazer o molho lá no fogo, porque ele tem que cozinhar uns minutinhos. E eu tô atrasada com esse molho. Então vamos lá. Vamos lá, ligando o fogo. E já vou colocar... Opa, tem um pouquinho de água. Deixa eu ver. Deixa secar um pouquinho, gente. Eu tenho aqui o óleo. É só colocar fritando o óleo e a cebola, né? E depois a gente põe pra cozinhar tudo. Tem água aí não, né? Não. Então vamos lá. Óleo. Na descrição do vídeo, por favor, tem todos os ingredientes. O alho não precisa ser picadinho. Pode ser cortado em lascas, por quê? Depois vai triturar. Aqui é só pra gente dar uma... Liberar o aroma. Tudo que vai no fogo, né? Aqui, junto com o óleo, vai liberar o aroma. Eu não quis colocar ele inteiro, porque assim, libera mais. Então, espera um pouquinho. Deixa liberar. Pessoal, faça um caderno. Um caderno maravilhoso aí, ó. Só de conservas, temperos. Olha que, como, que coisa deliciosa que vocês estão aprendendo aí, hein? Olha, o alhinho fritou um pouquinho, porque ele vai cozinhar depois, para liberar o aroma dele. Sentiu o cheiro? Tá ótimo. Deixa eu pegar uma colher. Eu vou colocar mais ou menos aqui, ó, uma cebola picadinha. Bem a gosto, porque eu tô com um monte de cebola aqui, ó. Certo? Cheiroso, né? Cheiroso demais. Demais. Olha isso. Nossa, que cheiro bom, hein? Deixa aqui suar um pouquinho. Ele vai cozinhar depois, né? Deixa eu liberar o aroma. Agora vem aqui, ó, folhinha de louro. E eu tenho aqui, gente, de 100 gramas a 150 gramas de pimenta. No caso, eu tô colocando dedo de moça. Dedo de moça, olha só. Se quiser, isso. Agora aqui, como a Yasmin tá falando, a pimenta é a escolha de vocês. Eu quero bem ardidona, Léo. Posso colocar malagueta? Fica à vontade. Tá? Um pouquinho da malagueta aqui, ó. Um pouquinho, né? Uma pitadinha. Vou colocar aqui, pitadinha. Um pouquinho, uma pitadinha, joga a pimenta, né? Uma pitada de sal. Depois a gente... Eu não vou provar sal não, tá? Não, não vou provar sal, isso aqui vai ficar picante. Não me peça para provar sal. Então vocês agora têm que colocar na ponta dos dedos também para não salgar, né? Olha que cor, fala a verdade. Show de bola, né? Aqui agora eu vou colocar, deu uma refogadinha boa, molho de pimenta e o vinagre, tá? Molho de tomate, né? É, molho de tomate. Oh, meu Deus, molho de tomate. Vou colocar vinagre primeiro. Tá tudo na descrição do vídeo, tá, gente? Coloquei o vinagre, agora vem o molho de tomate ou os tomates picadinhos, como eu disse pra vocês. Lembra? O tomate picado, ele tem que estar sem a semente. Pega aí de 4, 5 tomate, pica. Pode deixar com a pelezinha, não tem problema. Fala que a pimenta abre o apetite, mas minha barriga tá roncando. A Yasmin falou que a pimenta abre o apetite e a barriga dela tá roncando. Eita! Ó, aqui ele vai cozinhar também aí por uns 15 minutinhos, tá? Vamos mexendo aqui. Eu não sei se vai dar tempo de ficar esse tempo aí. E depois a gente vai pro liquidificador, tá bom, Mi? Vamos envasar as pimentas? Faltou a água, gente. Um pouquinho de água. Tá um terço de xícara de água aí. Vou colocar aqui um pouquinho. Não é muito, não. Vai render bastante. Deixa cozinhar. Aqui a gente vai mexendo aos pouquinhos, tá? Se eu ver que tá pulando, eu vou baixando aqui o fogo. E vamos lá, porque agora eu vou envasar a pimenta. A pimenta, eu gosto de colocar nesses potes mais finos, né? Tem o grandão. Ah, mas esse aqui eu vou deixar pro molho. Eu vou deixar esse pro molho e vou colocar, porque a pimenta é mais gordinha. Vou colocar ela aqui, tá? Então aqui, deixa eu ver. Ela já tá fria. Eu vou precisar aqui. Gente, eu vou colocar luva de novo. Vou pegar luva nova. Porque o negócio é o seguinte, mexer com pimenta. Agora aqui, se vocês querem saber, de tanta gente mexer e ficar sentindo cheiro, já tá ardendo garganta.
Não tá ardendo os olhos, não, né? Não, tá bom aqui o negócio. E o cheiro é sensacional. Bom, as pimentas agora que já fiz a infusão, tá? Ó, essa live vai ficar gravada, não se assuste, não fica desesperado porque perdeu o início, vai ficar gravada, é de presente pra vocês. É um curso, gente, é um curso, né? Aqui eu vou sempre mexendo e baixando o fogo, tá? Eu já vou pegar raminhos aqui do nosso alecrim, que eu vou usar, né? Show de bola. E agora, Kimin, vamos lá, vamos envasando. Eu vou começar aqui, ó, tô com luva, tá, pessoal? Então, eu tô aproveitando e segurando aqui. Coloca as pimentas. Põe as maiores primeiro? Ah, pode, não, vai colocando assim, ó, um pouco das maiores e depois vem as menores, tá? Vai espalhando, né? Uhum. Dividindo. Eu espero que essa quantidade que eu fiz dá pra esse pote grande. Se não der, vocês aí em casa já vai saber. E vai colocar um pouco mais. Ó, vou colocar um raminho de alecrim, tá? Não coloque o dedo lá dentro. Essa luva eu acabei de colocar, então tá uma luva esterilizada. Olha só. E aí vai, ó. Lindo, né? Ah, eu não vou colocar isso aqui, ó. Vou tirar, tá? Isso aqui não precisa. E o cheiro, gente, o aroma que tá aqui, ela ainda tá quentinha, então eu não vou poder envasar ela quente, tá? Vou colocar mais um alecrim do outro lado, um pedacinho. É pra ficar bonito, né, gente? E outra, o alecrim também dá um saborzinho. Olha que lindo. Todo especial, né? Todo especial. Vamos lá, colocando aqui, ó. Vai dar certo em mim. Vai dar certinho, porque, ó, eu vou colocar até aqui em cima, já tá vindo o olhinho. E depois, o que faltar completa de óleo, tá? Ah, posso pôr vinagre? Gente, até pode, mas eu vou fazer com óleo. Esse óleo está especial. Eu vou colocar assim, ó. Ok? Não deixa perder nenhuma pimentinha. Essa preciosidade. Aqui, ó, faltou um pouquinho de pimenta, mas eu vou completar com óleo, tá? Vem o óleo direto da fonte. Quiser, coloca mais pimenta, não tem problema, gente. É que aqui acabou, eu não vou colocar pimenta crua. Eu falo crua porque essas daqui já estão, né? Show de bola, né, Min? Lindo. Tá quente, não posso envasar agora, ó. Tá quentinha, espera um pouco. Eu vou envasar só pra vocês verem, depois eu tiro, tá? Aqui, ó, vai fechar, espera esfriar, certo? Aí fecha bonitinho, olha que lindo, tem que travar, certo? Então vamos lá, travou bem certinho, deixa ela um pouquinho assim pra pegar, né, embaixo também. Deixa aqui umas meia hora assim e depois vira de novo, ok? Okay. Lindo, né, Min? Uhum. Show de bola. Vamos ver o molhinho? Então espera esfriar pra poder fechar. Tá bom, gente? Eu fechei ela morna aqui, mas não pode. Tem que deixar esfriar. E aqui meu molinho já tá pronto. Tá bem grossinho. Deixa eu até desligar, porque ele tem que ficar... Hã? Eu vou colocar. Ah, isso. Eu vou colocar chimichurri nesse molinho também, gente. Não, tem que colocar. A gente tem que aproveitar os temperinhos que a gente já fez, né? Colocar uma colherzinha de chimichurri. Porque agora eu vou triturar, né? E aí ele vai... Eu esqueci. Era pra ter colocado... Nosso tempero que nós fizemos aqui, tá um cheiro, um cheirinho que vocês não fazem ideia. Bom, eu vou agora bater no liquidificador. Se tivesse um, como chama aquele lá que você tem? Um mixer, opa, seria ótimo. Ou então aquele liquidificadorzinho pequenininho, que é o que mostra mais, Min. O que você acha? Uxa, nossa, eu coloquei a cara aqui, pá. Que delícia! Não, tá gostoso, tá gostoso. Esse molhinho tá maravilhoso. Tá quente, pode deixar esfriar um pouquinho, mas eu vou bater ele assim, né, Min? Vamos lá? Então vamos. Liquidificador, tá ali. Aquele liquidificador famoso, né? E que já está com cara de tempero. Tem a carinha do tempero. Peraí. O que é? Não é daqui? Ah, não. É, do outro lado aqui? Ah, foi.
Vou colocar esse molho aqui e triturar bem, tá? Agora chegou a hora, né? Chegou a hora. Vocês viram a cor que tá? Isso aqui é maravilhoso. Tá quente. Molinho de pimenta. Que delícia. Esse eu vou querer em mim. Nossa! Tá? Eu vou raspar, porque vocês não fazem ideia como que tá isso aqui. Gente, vou falar de conservação e validade de tudo. Então, calma aí. Tem gente perguntando aí. Calma, gente, calma. Eu vou falar sobre conservação, sobre validade. Eu já falei que pra você comer tem que ficar pelo menos aí uma semana. É conserva. Ai, deixa eu tampar esse cebola, Mi. Vamos bater isso aqui. Tem que ficar pelo menos uma semana, né? Então, vamos lá. Batendo. Não bateu. Bate bem. Nossa, ai, que lindo. Gente, já bateu, né? Deixa eu desligar isso aqui. Olha isso, tá pronto. Deixa eu tirar isso daqui. Não, gente, eu sou muito desastrada para fazer essas coisas. Potinho esterilizado. O legal de molho assim, quem vai dar às vezes até de presente, fazer em potinhos pequenininhos assim, fica muito bom também, fica bonito, né? Os potinhos assim. Vamos lá. Vou tirar. Tá quentinho. Então, quente vocês já sabem. Espera esfriar. Mas eu posso envasar quente? Pode. Porém, tem que esperar esfriar para poder fechar. Não fecha ele quente, tá, gente? Aqui não tem como eu esperar. Então, eu vou envasar assim mesmo, tá? Não coloco a mão dentro do pote. Vou ver se dá para colocar no outro também. Se não der, vai assim mesmo. Nossa, maravilhoso. Olha só, que coisa linda. Gente, bate mais, hein? Tem pedacinho de pimenta ainda. Né, Mim? Tem. Bate bem, tá? É que aqui a gente tá ao vivo, então eu não vou... Ó, não vou encher até aqui em cima. Essa parte vai ficar e eu já vou explicar o porquê. Deixa eu colocar um pouquinho mais pra cá, Mim, que eu vou encher isso aqui, tá? Uhum. Ó, vai dar pra fazer dois. Tem pedacinho de pimenta, mas não tem importância não, ó lá, ó. Tem que bater mais. Vocês batem aí. Não vou encher. E eu vou explicar o porquê que não pode encher. Aqui eu tenho que limpar, porque sujou aqui. Deixa eu pegar um paninho. Ó. Limpa as laterais só de fora, tá? Não coloco o dedo lá dentro. Gente, por que que eu não enchi? Aqui em cima eu preciso colocar óleo, porque o óleo vai fazer com que o meu molho de pimenta não oxida. Então, e outra coisa, ele não mistura com o molho. Agora ele não vai misturar. Olha só. Eu vou pegar o óleo direto da fonte. Vou colocar aqui em cima, ó. Tá? E ele tem que ficar fechando um molhinho de pimenta. Certo? Uhum. Ok. Fazendo isso aqui também, ó. Toda vez que você for comer seu molhinho, se tiver faltando óleo aqui, coloca um pouquinho. Não tem problema. Ele vai evitar que o seu molho oxida. Pronto. Derrubou um pouquinho. Deixa eu arrumar. Aonde? Aqui. Tá quente, quente. Eu não vou fechar isso agora, tá? Então, já está pronto o meu molhinho. Olha que lindo. Meu molho de pimenta. Coloquei o óleo até aqui em cima. Pode colocar sem problema. Se ele já fechou o seu molho, tá pronto. Depois você vai usando devagarzinho. Você vai colocando mais um pouquinho do óleo em cima. Beleza, Mim? Eu só não posso fechar ele agora, tá bom? Então, tá pronto aqui. Certo? Então, aqui sobrou. Ainda vou fazer mais um pouquinho aí. Vou colocar em outro potinho menor, né? Num potinho menor. E agora, eu vou fechar também a minha cebola. Gente, tem que tomar um cuidado. E deixa eu falar sobre validade e conservação. Não sai daí, porque não adianta nada você fazer esse curso e não aprender sobre validade e conservação, tá? Sobre potes, eu já expliquei para vocês. Vocês já sabem que tem que assistir a aula que
que eu ensinei aí num curso, no curso de compotas, de como fazer a esterilização dos potes e das tampas. E isso. Onde você comprou esses potes? Ah, a Yasmin tá perguntando onde eu comprei? Peraí. Então, tá fechadinho aqui. E esse aqui eu não posso fechar ainda. Gente, onde a gente compra pote? Eu tenho aqui, onde na minha região, tem uma loja onde vende embalagens descartáveis. E lá vende esses potes, tá bom? Então, procura aí, né, onde você mora, onde vende esses potes. Dá pra reutilizar os potes que você comprou, palmito? Dá, gente. Faz a esterilização deles. Agora, eu aconselho a tampa, você comprar a tampa nova. Porque o pote de palmito, depois que você abre ele, você já perdeu aquele lacre da tampa. Abriu, perdeu o lacre. Por isso que a validade é outra. Se você utilizar a mesma tampa, ele não vai ter lacre. Aí ela vai ficar como se você já tivesse aberto, né? Então vai ter uma validade curta. Então pode utilizar os potes? Pode, mas compra as tampas. E você compra as tampas separadas dos potes. Quando eu compro o pote, eu pago um valor X no pote e um valor X na tampa. Não vem junto, tá? Conservação e validade. Fechado. Depois, se você fez todos os processos de fazer a esterilização dos potes, de utilizar luva, de não colocar o dedo lá dentro, de fazer tudo certinho, não deixar espaço vazio, bonitinho, você tem aí até 3 meses de validade. Claro que rende até, tem uma validade até maior. Mas se você vai vender, procura não dar uma validade de 1 ano para o seu cliente, né? Isso é um negócio se você não fez tudo direitinho e a validade não for essa. Isso se estragar dentro de 2, 3 meses, certo? Bom, vamos falar o seguinte, fechado, 3 meses, a pimenta dura mais, tá, gente? Mas aberto, gente, aberto, as conservas, por exemplo, aqui de cebola, se for fazer de legumes, em média aí de 15 a 20 dias na geladeira. A pimenta, claro, vai durar mais, tá? Vai durar mais com certeza. Eu posso falar que pimenta dura aqui, esse molinho de pimenta fechado aqui, 6 meses tranquilamente e depois de aberto, 3 meses na geladeira. É pimenta, gente. Agora, as outras conservas já não. O molho, da mesma forma, tá bom? O molho, ele já é um pouquinho mais perecível, porque ele contém mais ingredientes que pode perecer mais rápido. Cebola, alho, massa de tomate. Então, eu dou aqui, ó, 1 mês, no máximo, aí 2 meses para o molho de pimenta na geladeira depois de aberto. Ok? Eu esqueci de alguma coisa aqui para falar das pimentas? As batatas, fia, é uma semana para você não comer, deixar ela em conserva. Depois que abriu, eu não dou um dia para ela. Ah, não dou um dia, porque isso aqui fica maravilhoso, tá bom? Então, assim, as batatas, ela vai ficar na conserva também aí por uns 15 dias dentro da geladeira, depois de aberta. E aí, certo? Pra abrir, diz que tem que ter um tempo ali de abrir. É uma semana. É uma semana em conserva, tá? Eu nem fechei isso aqui ainda. Uma semana em conserva, porque não adianta nada você fazer e querer comer amanhã. Por exemplo, esse aqui não vai ter gosto de nada. Não pegou o sabor ainda de todos os temperinhos que tá aqui. Certo? Gente, eu não sei se eu me esqueci de alguma coisa, mas eu já falei de tudo. Aqui embaixo na descrição do vídeo, você tem aí todas as quantidades, os ingredientes. E outra coisa, não vou falar de precificação, sabe por quê? Cada região é um preço, tanto de alho, tanto de cebola, batata, tudo. Então, eu não vou falar de precificação. Faça a sua precificação aí, veja o quanto você gastou, o quanto que rendeu, tá? E o quanto você pode vender. Ah, Léo, a pimenta aqui é super barato. Nossa, como é barato. Então, você vai conseguir vender um vidro desse daqui bem mais em conta. Aqui, as pimentas não é tão barato não, hein? Olha, eu fui lá na feira e uma xícara de pimenta, uma xícara assim, né, Mi? R$ 5, né? A mais barata. Tinha, não, tinha uma menor, mais barata, não. Tinha de 3, né? Tinha xícara de 3, tinha xícara de 5, eles vendem de xícara aqui. Então, não tem como precisar. Veja aí o quanto você gastou, o quanto rendeu e coloque 3 vezes mais em cima do preço, tá ok? Gente, não se esqueça de se inscrever para o nosso curso, que o nosso workshop, segundo workshop da confeitaria, que vai acontecer agora no dia 8, 9, 10 e 11 de junho. E aqui embaixo na descrição do vídeo tem um link, então se inscreva já. E agora também eu quero uma sugestão para os próximos cursos que a gente vai ter agora aqui nas lives, né, Min? Então aqui, eu tenho uma das sugestões que é sopas e caldos, né? E aí, põe aqui, ó, o que você gostaria de aprender, qual o próximo curso que você gostaria
na próxima live de quinta-feira. Agora, todas as quinta-feiras eu quero trazer cursos assim maravilhosos. E não se esqueça de assistir as outras aulas, que essa é a terceira e última. E tá aqui, olha cada coisa linda. Faltou alguma coisa, Mi? Gente, muito obrigada por vocês terem ficado com a gente. Olha o que vocês aprenderam aqui, certo? Se eu esqueci de alguma coisa, depois vocês me comentam aqui e eu repasso para vocês aí numa outra aula, tá? Mas tá aqui, muita coisa boa, né? Eu vou tirar uma foto linda para vocês, para colocar aí. Eu quero agradecer todo mundo que ficou aí com a gente durante essas três aulas, né? Nas quinta-feira aí. E depois tá chegando coisa boa. Comenta aqui o que você gostaria de aprender. Eu já tenho uma ideia aí de sopas e caldos que alguém já pediu. Então vamos ver o pessoal aí, né, Mi? O que eles estão pedindo. E não se esqueça de se inscrever lá pro segundo workshop. Eu espero você lá. Beleza então, Mi? Beleza. Encerrando aqui esse curso, muito obrigada por ter participado junto com a gente. E sempre anota no caderno, faça aí um caderno de receitas sensacional com essas técnicas que a gente está passando aqui. Super profissional essas técnicas, hein? Para você ganhar dinheiro. Um beijo, boa noite, Mi. Boa noite. Tchau, pessoal. Até o próximo curso. Então, tchau, tchau. Beijo.